Agora nós entramos na rua, entramos na rua da Nora, mãe da Irene. Aqui é tão sossegado, tão tranquilo, que a mulher perdeu 50 reais, o sobrinho da Irene. O homem achou, tava procurando o dono. Ai, eu dei risada. Falei, menina, fica pra fora essas coisas. Fica, aqui ninguém mexe nada de ninguém, não. O pé de caju e tome cajueiro. O cachorrinho tá ali na rua de boa, nem se mexe, ó. Nem sai do lugar para os carros passar. Cheguei mais um destino, meu povo. Agora aqui eu acho que vai ter que botar o carro pra dentro, né, Zé? Na rua estreita. Não, eu vou parar lá na. Depois ali, depois ainda vai na Irene, né? Deixa ela ir embora, né? É. É que eu trouxe o sabão caseiro pra mãe da Irene. A Irene mora lá na frente, não é? É bem lá embaixo, Zé. Vou entrar com o carro lá dentro. Ó, pessoal, estou aqui numa casa que ela está para venda, viu? Aí vou estar mostrando para vocês aqui. Olha, pessoal, aqui eu estou numa casa que ela está para venda. Aqui é uma chácara, né? Praticamente. Aí eu vou mostrar aqui para vocês. A Vanessa está abrindo a casa. Eita, linda! Olha só, gente, a casa. Olha, a imensidão da casa, gente. Tá um pouco escuro porque as janelas estão fechadas. Olha só. Que linda essa casa, gente, ó. Pra você que quer morar, quer sair da cidade grande, gente, é um abraço, hein, Vanessa? Né? Nossa, gente, que linda. Muito, muito bonita. Tem até móvel aqui, hein, Vanessa? Tem. Se a pessoa não tiver nada, né, já... Olha só, gente, a casa. Aqui tem um banheiro, ó. Deixa eu dar a luz aqui pra vocês aí, viu? Ó. Aqui é um banheiro da casa. Olha só. Parte que fica o vaso. Com box, tá? Olha só. Bacana a casa, hein? Se coubesse no meu bolso, se tivesse dinheiro, meu Deus. Não dá pra mim, não. É uma casa muito bacana mesmo, ó. Olha o tamanho dessa sala, gente. Gigante, gigante, gigante. Nossa, é show de bola mesmo a casa, hein? Olha só o tamanho da sala. Pé direito bem alto. Deixa eu mostrar aqui o teto dela como que é, né? Olha, pessoal, vou mostrar aqui o teto da casa pra vocês, viu? Ai, eu queria... Tudo na madeira, meu povo, ó. Olha só. Tem ventilador de teto. Tá vendo, pessoal? É uma casa... E é bem arejada ela. Tá escura porque tá... As janelas fechadas, né, Vanessa? Isso. Aqui é um quarto, ó. Aqui é bem fresco mesmo. Nossa, menina. Olha aqui, é um quarto, pessoal. Um quarto bem
bem grande, com janela, tudo assim, tem essas partes de vidro aí, ó, para entrar a claridade, né, se a pessoa não quiser ficar com luz acesa. E ela é toda na madeira, o forro, né, Vanessa? Isso, tudo de madeira do forro. E madeira boa, né, porque é madeira, dá para ver que é madeira boa. É, olha aqui, tem esse espaço aqui também, pessoal, ó. Esse é uma suíte. Aqui é uma suíte, meu povo. Olha, pessoal, essa casa aqui tá para venda, tá? Vou fazer o vídeo direitinho, mostrar para vocês, tá? É sentido Icapara. É uma, que nem uma chácara aqui, né? Esse quarto aqui é com suíte. E vou botar o número das corretoras que tá vendendo essa casa, tá bom? Olha só. Com banheira, eita, coisa boa. Aqui, ó, tem a parte do chuveiro também, né? Olha só, que delícia, gente. Olha, meu povo, vocês que querem fugir da cidade grande, é um abraço, viu? Um abraço, um lugar tranquilo, sossegado, né? Porque a gente, todo mundo sabe que o Vale do Ribeiro é um lugar sossegado, né? Agora eu vou mostrar por fora da casa. Ela tá um pouco suja porque tá fechada, né, a casa. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, aqui fora, viu? O tanto de área verde que tem, gente, essa casa. Olha só. Ó, aqui dá pra fazer uma boa lavanderia, uma boa churrasqueira, uma boa dispensa, o que vocês quiserem fazer, gente. Uma dispensa já tem aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí eu vou mostrar aqui o quintal. Tem bastante mato, meu povo, porque dá pra ver que os proprietários não limpou, né? Assim, elas vão mandar limpar pra tá vendendo, né? Eu fui a primeira pessoa a chegar aqui. Aqui tem espécie de um banheirinho, ó. E tudo isso aqui, pessoal, é mata, ó. Tá vendo? Pé de mangueira, ó. Tá vendo? É uma mata frutífera, né? Você pode até estar plantando se gostar. Tem um pé de laranja aqui no quintal, ó. Um pé de laranja, dois pés de goiaba. Temos aqui... Aqui no quintal, que faz parte da casa, tá vendo? E a tia Nina vai girar aqui. E ali tem um lindo pé de manga, meu povo, ó. Ah, deixa eu baixar aqui a câmera. Olha só, aqui tem um lindo pé de manga, tá vendo? Ó. E vou estar aqui mostrando pra vocês, viu? Olha só. E as madeiras, o que chama atenção é as madeiras da casa, que é umas madeiras boas. Ó, né, não é coisa da agora, coisas boas, ali tem mais pé de goiaba, olha o tanto de terra que tem isso aqui, ó, para você fazer uma horta, gente, ó, né, dá pra plantar mandioca, plantar feijão, fazer uma horta, né, plantar mamão, plantar o que a pessoa quiser, olha só que beleza, tá vendo, meu povo? Olha só, vou mostrar aqui a frente da casa para vocês, viu? Tem vizinho do lado, tá? Morador. Olha só. Tá vendo, pessoal? Casa bacana, viu? Ai, seria meu sonho morar num lugar assim. Né? Com bastante terra para plantar. O Zé tá fazendo aqui o orçamento. 2000. Isso. Aqui tem mais terra. Isso aqui é um pé do que é mesmo aqui na frente? É um pé de manga. Isso. Eu vou ter que arrancar isso aqui tudinho, vai ficar leve. Olha só. Vou deixar tudo no lugar, aí vem um chuma das cabeças todinho, chuma as cabeças. E é isso, pessoal. Se você se interessar pela compra dessa casa, eu vou deixar o número, o contato das meninas, tá? Na inscrição do vídeo. Tá bom? Aí eu vou pedir também. Vocês querem uma tranquilidade? Está aqui, ó. Aqui dentro da terra. O Zé, acho que vai botar forro na casa todinha. Olha só. Assim, a altura.